Ai, Franz, bom vestir hoje. O Cal mandou uma mensagem pro celular da Nick, pro telefone da Nick, e a gente vai mostrar tudo pra vocês. Bom, mas antes, já deixa o seu like, acompanha o vídeo aí. A mensagem foi 2h33, que ele mandou 2h33. E a gente vai mostrar tudo pra você. E a gente tá aqui, né, na escola, né? A gente pediu autorização pra professora pra gente filmar e ela deixou. Dá oi, prof. Oi. Oi, gente. Então, bora ver a mensagem dele, né? Olá, Melissa Nicole. Eu sei que vocês estão na escola. Não quero atrapalhar a aula de vocês. Mas a aula nem começou. Como que vai atrapalhar? Escuta aqui. Se vocês me encontrarem até 5 minutos, vou dar a dica de quem eu sou. Se quiserem topar, vocês vão ter as dicas. Gente, ele disse que a gente tem que procurar ele até 5 minutos. E se a gente não encontrar ele, nós vamos ter mais uma dica. O que será que é? Não sei. Então vamos lá. Ele saiu da online, pelo menos, né? Só que a gente nem viu, porque a gente estava aqui entrando na sala de aula, como a gente sempre sabe. O que você vai mandar? Vou mandar. Nós vamos. Nós topa. Tá, coloca. Gente, a Niva. Gente. A Niva digitar aqui. Nós topa. Pronto. Pronto. Visualizou. Tá digitando. Tá digitando. Ai, meu Deus, o que que vai falar? Eu não sei. Chegou, gente. Se vocês quiserem descobrir quem eu sou, vão ter que me encontrar. Ele disse, se a gente quer descobrir quem ele é, vão ter que encontrar ele é. Vão ter que encontrar. É. O que você vai dizer? Vou mandar Vou colocar para, isso é brincadeira. Coloca para, isso é brincadeira. Para, isso, brincadeira, brincadeira. Pronto. Visualizou, tá digitando, mas ele digita rápido, né? Pois é. Ele digita rápido. Ha. Vocês não passam de uma bobinha. Vocês nem vão conseguir descobrir quem eu sou. Uahahaha. Colocou isso. Tá debochando a nossa cara, pelo menos, né? Então, coloca. Ha. Para que isso é brincadeira? Sei lá, não sei. Vou colocar. Ha. E o emoji assim de raiva. Isso, pra ele ficar bem furioso. Coloca. Pronto. Aqui, colocou. Se vocês encontrarem uma dica que eu deixei para vocês lá na casa de vocês, aqui, lá na casa de vocês, em Orlando e no Brasil, vocês vão descobrir
Quem é o Cal? Ele colocou assim. É porque a gente tem duas casas, uma lá no Brasil e outra aqui no mundo. Só que... O que você vai colocar? Sério? Vou colocar... Sério. Aí, colocou. Ele colocou. Se vocês descobrirem quem é o Cal por 5 segundos, vocês, eu vou dar os parabéns pra vocês. E eu vou tirar minha máscara. Ele mandou assim, galera. Pergunta onde que ele tá. Vai, vai. Tá, aonde você tá? Pronto. Onde você tá? Mostra as mensagens aqui, moço. Que eu esqueci. Aqui, ó. Várias mensagens. Peraí, deixa eu ver. Só conseguindo ver aqui no meu dedo. Aí, mandou. Eu vou ver, tá? O caminhão está em qual rua agora? O caminhão está em qual rua? Hum? Estou na casa de vocês. Lá em casa? Como assim lá em casa? Fala qual é a casa. Fala qual é a casa. Tá. Aqui em Orlando ou lá no Brasil? Pronto. Aqui em Orlando. No Brasil. Brasil. Pergunta o que que tá fazendo lá. Pergunta. Pergunta. O que que você tá fazendo lá? Pronto. Estou com saudade de vocês. Sabia que ia dizer isso. Como assim tá com saudade da gente? Não faz sentido isso. Só que ele é muito fofoqueiro. Ele é muito fofoqueiro. Já que ele é tão fofoqueiro assim, por que não tira a máscara dele de uma vez pra descobrir quem é logo ele, hein? Pois é. Saiu da line. Só que tá sem foto de perfil, olha. Sem foto de perfil, sem tudo aqui. Então, né? Mas é vídeo. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E... O que vocês acham na casa de vocês? Quem é o Cal? E quem é essa pessoa que tá fazendo pegadinha com a gente? Invadindo a nossa casa lá no Brasil. Então, descobrem logo quem é o Cal e manda mensagem pra gente lá no nosso Instagram. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo. Tchau.